E o Tribunal Superior Eleitoral decidiu tornar o ex-presidente Jair Bolsonaro inelegível por abuso de poder político durante reunião com embaixadores meses antes da eleição de 2022. Na prática, Bolsonaro não pode se candidatar a nenhum cargo até 2030. A gente vai agora até Brasília porque o repórter Alessandro Saturno traz todos os detalhes do julgamento. Boa noite, Alessandro. Como é que votou cada ministro? Conta pra gente. Oi, Gustavo. Boa noite para você, para o Rafael e a todos que assistem aqui a Record News. Como você mesmo falou, o ex-presidente Jair Bolsonaro, ele foi condenado por abuso de poder político e também uso indevido dos meios de comunicação. Lembrando que teve essa reunião com os embaixadores lá no Palácio da Alvorada, onde ele acusou o sistema eleitoral, fez várias acusações, na verdade, sem apresentar qualquer tipo de prova. Para essa condenação do ex-presidente Jair Bolsonaro, foram 5-2. Apesar da condenação, a defesa alegou que essa reunião, que foi embasada aí justamente para condenar o ex-presidente, que foi a base para condenar o ex-presidente, ela não teve qualquer caráter político. Foi um julgamento extenso, com vários votos, e nós vamos ouvir agora o que a ministra Carmen Lúcia falou em relação à condenação do ex-presidente Jair Bolsonaro. Vamos ver um trecho da fala dela. Ocorreu, portanto, esta reunião, e nesta reunião, num monólogo, o primeiro investigado, que então, como disse, era presidente da República e já se reconhecia há menos de 3 meses das eleições do ano passado, como ele mesmo põe, em várias passagens daquela peroração, que se cuidava ali de um tratamento, de uma exposição, basicamente sobre alguns temas, todos eles relativos à eleição. Vemos aí parte do voto, né, da ministra Carmen Lúcia. Ela acompanhou o relator, o ministro Benedito Gonçalves. E agora, para trazer um contraponto para quem está assistindo aqui a Record News, a gente vai trazer o voto do ministro Nunes Marques. Vamos ver. Tenho como irrefutável a integridade do sistema eletrônico de votação. Nada obstante, retornando ao objeto desta ação, considero que a atuação de Jair Messias Bolsonaro no evento sob investigação não se voltou a obter vantagem sobre os demais contendores no pleito presidencial de 2022. Tampouco faz parte de tentativa concreta de desacreditar o resultado da eleição. Alessandro, o presidente Bolsonaro se manifestou já sobre essa decisão? Rafael, olha só, antes da gente trazer a manifestação dele, é importante falar para quem está em casa que com essa decisão do Tribunal Superior Eleitoral, o ex-presidente Jair Bolsonaro, ele fica inelegível pelo período de 8 anos, e aí a gente começa a fazer uma análise das eleições de 2024, 26 e 28, podendo se candidatar só em 2030, né? E a perspectiva agora da defesa é justamente entrar com recurso. Pode sim se recorrer dessa decisão do Tribunal Superior Eleitoral. Tem duas formas, dois caminhos. O primeiro é embargo de declaração, que é justamente a defesa tentando reverter a decisão ali no próprio tribunal, alegando alguma omissão ou obscuridade em relação a essa decisão. E ainda tem um recurso extraordinário, que é direto para o Supremo Tribunal Federal, onde a defesa vai alegar que foi ferido algum princípio constitucional para que essa inelegibilidade ela seja revista. Em relação ao presidente Jair Bolsonaro, ele estava em Belo Horizonte e afirmou o seguinte, que ele não está morto politicamente. Nós temos aí um trecho da fala do ex-presidente, a gente vai ouvir agora. E hoje ele deu uma facada nas costas com a inelegibilidade por abuso de poder político. Não tem adjetivo para responder. O caminho está bastante avançado na ditadura. Eleições sem confronto não é democracia. Quem seria oposição para esse atual mandatário que está aí em 2026? Não, no momento, ainda não tem nome. Pode ser que apareça, mas não tem nome. Seria quase que um W.O. Então é isso, Gustavo e Rafael. Inelegibilidade do ex-presidente Jair Bolsonaro por 5-2. A defesa garante que vai recorrer tanto ao TSE como ao Supremo Tribunal Federal. É isso, nós ouvimos ambos os votos e também a fala aí do ex-presidente Jair Bolsonaro. Eu volto com vocês. Gustavo e Rafael. Obrigado pelas informações, Saturno. Bom trabalho por aí. Uma ótima noite.